por aqui, gente. Então, já deixa o like, já se inscreve no canal pra mim conseguir. Olá, galerinha, que beleza! Olha, eu sou Capitão América e agora eu cheguei aqui no canal da Duda porque eu sei que tem um boi da cara preta solto e eu vim ajudar a galerinha da Turma da Matilda. Deixa o like aqui.
galerinha do YouTube. Antes de tudo, se inscreve, deixe seu like, ativa o sininho, pessoal, e não perca todos os nossos vídeos do Boi da Cara Preta aqui no canal da Duda. Esse vídeo é um vídeo de agradecimento pelas milhões de visualizações que a gente conseguiu. Então, pessoal que tá chegando, amiguinhos e amiguinhas, não se esqueça de se inscrever, deixar seu like e até a próxima. Tchau, tchau! Pessoa pra cuidar de mim e da minha irmã Dora. Então, o senhor leva nós pra lá? O boi da cara preta, o boi da cara amarela e o boi vermelho.